Olá pessoal, hoje eu vou mostrar para vocês como fazer uma lareira, tá? Aqui eu estou utilizando uma caixa, tá? Que foi do ventilador, certo? 3 folhas de isopor, tá? Cola quente e cola para isopor. Aqui, ó, cortei, tá? A parte de trás da caixa. Na frente, cortei assim, ó, tá vendo? Aqui a parte da frente da lareira. Aí aqui na parte de trás, fiz esse recorte, tá? Que é pra poder passar o pisca-pisca aqui, tá? Pra poder ligar na tomada ali atrás, certo? Vou encaixar aqui, ó, a parte de trás, tá? Se você quiser deixar da mesma largura que é a caixa, aí não precisa você fazer esse recorte aqui atrás, tá? Mas como eu quis deixar mais estreito, tá? Aí eu fiz esse recorte aqui atrás, tá? E aqui eu tô utilizando pedaços de isopor, que aí você pode usar o que você tiver em casa, tá? Tô utilizando pedaços de isopor que veio com uma TV, tá? E tô colocando aqui, ó, pra poder ficar mais alta, tá? A lareira, certo? E vou colocar aqui em cima. E aí vai ficar assim. Aqui na frente, tá, da lareira, eu vou colar esse pedaço aqui, ó, de isopor, tá? Pra ficar assim, certo? Pra ficar mais firme, vou colocar um pouco de cola quente aqui, tá? Agora eu vou colar esse outro pedaço aqui em cima. Aí aqui na lateral também cola o isopor, tá? Pra ficar todo branquinho, tá? Aí aqui, ó, bem no meio, tá? Vou colocar a tira de isopor aqui também, tá? E a lateral vai ser essas aqui, ó, que é mais ou menos 3 dedos de largura, tá? Na sua casa você faz a largura que você preferir, tá? Aí
Aí vou colar assim, ó, certo? Pra poder subir aqui, ó. E assim vai até em cima, tá? Assim. Olha aí, pessoal, como ficou. Aí isso aqui você leva até o teto, tá? Agora eu vou colar, ó, os tijolinhos, tá? Que eu fiz com papel cartão marrom, tá? Vou colar nele todinho, certo? Tô utilizando aqui, ó, a cola para isopor, tá? Vou começar a colar aqui. Olha aí, pessoal, como é que tá ficando. Aí você vai colando esses tijolinhos, tá? Até em cima, tá? Até no teto mesmo, tá? Olha aí, pessoal. Agora eu vou colocar o pisca-pisca dentro da lareira, tá? Vou recortar aqui o celofane, tá? Vermelho. Já que os LEDs do pisca é amarelo, tá? Agora, para ficar mais escuro, eu vou colocar um papel guache preto, tá? Aqui dentro. Vou colocar agora também um pouco do salafone amarelo, tá? Olha aí, pessoal, como tá a nossa lareira. Ficou muito bonita, não foi? Aqui em cima, você pode decorar com o que você quiser, tá? Aqui, ó, tem vídeo aqui que eu mostro fazendo a meinha, ó. Aí só é você fazer algumas meinhas e colocar aqui pendurada, tá? Para pendurar aqui a meinha, eu vou utilizar palito de dente, tá? Vou utilizar esses palitos. Aí vou pintar de preto, tá? E vou colocar aqui, ó, enganchadinho, tá? Para pendurar aqui, ó, a meia, certo? Vou pintar de preto. Olha aí o resultado, ficou muito maneiro, não foi? Se você gostou, dá um like, tá? Se você não é inscrito, se inscreve no meu canal. Beijinho, até o próximo. Tchau, tchau!